Ok, Alpha Centauri, a primeira temporada acabou. A gente viu aí alguns episódios, né? Viu muita gente tendo dificuldade, né, na hora de jogar, né? E aí eu fiz o seguinte: eu peguei o sistema e refiz todos os cenários para deixar mais fácil. Para começar, quem joga o Orbiter, né, vai dar de cara com, sim, o sistema solar. Ganha na órbita da Terra, da Lua, de Marte. Aí tem alguns caras mais aloprados que vão tentar outros planetas, né? E vai avançando, e vai chegar uma hora que você vai explorar tudo. Aí você vai no Orbiter Hangar, vai baixar addons, vai botar mais coisas no Orbiter. Aí ele vai ficar mais legal, vai ter mais coisa para fazer. Só que mesmo assim, vai chegar uma hora que vai acabar. Você vai explorar tudo. Então, em 2016, se eu não me engano, eu tive a ideia de. Eu vi uns caras no Orbiter Hangar fazendo outros sistemas. Se você sair do sistema solar, na vida real, né? Tem outros sóis por aí. Ou melhor dizendo, outras estrelas. Vocês estão vendo aqui a foto da nossa galáxia. A gente tá aqui no braço de Orion da Via Láctea. Então, quando eu vi isso e eu vi que tinha como fazer, no Orbiter, se você sair do sistema solar, não vai ter nada, né? O Orbiter só simula o sistema solar, a princípio. Mas aí eu dei um jeito de mexer na programação e fazer outro sistema. Então, eu comecei a mexer com Alpha Centauri. Alguns caras do Orbiter Hangar já começaram com essa ideia, né? Antes de mim. A ideia começou quando eu vi o planeta Polifemus, do filme Avatar, que fica em Alpha Centauri, né? Ele foi feito pelo Flexer. Então o Flexer fez o planeta, né, e a lua de Pandora. Apesar de não estar na nossa série, eu mantive o planeta no sistema, em respeito ao autor. Então aqui a gente vai ter a oportunidade de ver coisas que podem acontecer no espaço que a gente nunca viu, nem um documentário, nem um filme. Então a gente vai ver novos planetas. Novas naves. Veículos terrestres e até mesmo cenários. E também a gente pode ver várias situações que podem acontecer no espaço. E aí eu peguei isso e dei um jeito de botar aqui na série, já que é para isso que ela serve mesmo. É tipo uma vitrine pra gente poder ver coisas novas além dos addons. Então a gente pode ver situações para resolver e emergências, né, para poder escapar. E o objetivo era só mostrar isso, né, era só para ser uma vitrine de mais naves e mais planetas. Só que ficou muito maior do que isso. Então eu resolvi botar uma história em cima também. Então a gente viu aqui que apareceu esse buraco de minhoca, né? Logicamente que mais para frente a gente vai explicar como é que ele apareceu aqui. Lembrando que eu gosto de sempre deixar tudo mais perto da realidade possível, já que é o Orbiter, né? É para isso que ele existe, para te dar uma experiência mais real. Bom, já que é uma viagem tão longa, além de precisar de naves gigantes, muito combustível, né, pra gente viajar, eu precisava de vários astronautas. E quando eu vi que tinha um número tão grande, eu pensei em dar personalidade para eles. Então a gente pode ver, vez ou outra aqui, o Capitão Planeta, o Darth Vader. Peguei coisas aqui que me influenciaram, né, a mexer com isso, e coisas da infância também, sei lá. Só para dar uma personalidade aqui pros astronautas. Com exceção de um. A gente vê aqui que, vez ou outra, eu coloquei um astronauta com meu próprio nome. Isso, na verdade, eu coloquei ele com o nome em branco no addon, porque quando você baixar, você pode botar o seu nome. Dá pra mudar o nome de todo mundo, né? Então, além de
fazer operações aqui com os outros astronautas, você pode botar o seu próprio nome num deles aqui, né? Bom, então a gente tem mais ou menos 14 astronautas aqui na equipe. E cada um com uma especialidade, né? Então, dependendo da eventualidade, a gente bota alguém para investigar. O Addon é cheio de mistérios, né, pra gente resolver, e toda vez que você resolve um, você encontra o maior. Então, dá uma experiência maior do que simplesmente voar de um planeta para outro, ou lua, ou asteroide, tanto faz. A gente pode ver muitas dificuldades da realidade, né? Por exemplo, todas as manobras são de verdade. Você vê um filme de ficção científica e é tudo fácil, né? O combustível não acaba, coisas desse jeito. E aqui não tem isso, o combustível é de verdade, as manobras são de verdade. Então, se você não souber navegar no espaço, você não consegue ir para lugar nenhum. Então, a série toda, quase toda, né, é feita em base com ciência real. De vez em quando aqui que eu dei uma escapadinha para deixar mais legal. Isso que vai longe. Essa série tem coisas que aconteceram antes, tem coisas que vão acontecer depois. Não sei se eu vou conseguir filmar. Eu vou precisar de novos addons, né, que não tem no hangar. Então eu vou ter que fazer. Não sei se eu dou conta de tirar as coisas que tá na minha cabeça e conseguir passar para modelos 3D. Então é isso aí. A gente tem o episódio 1, a gente chegando no sistema, vendo o cometa Carona. É muito legal descer nele. O time se separando em dois, né? Depois do segundo episódio, a gente visitando Próxima Centauri, né? Que é o único pedaço que eu tive que fugir da realidade, porque Próxima Centauri é muito mais longe do que seria, né, no sistema aqui. Aqui eu mantive porque para dar oportunidade de quem vai jogar, de poder visitar, né? De você fazer a queima, né, e poder chegar lá. Só que na vida real é muito mais longe. A gente conseguiu ver Próxima B, eu tentei deixar mais perto da realidade do que as pesquisas que eu ando vendo de como o exoplaneta é. Só que eu posso quebrar a cara, daqui a alguns anos alguém pode falar que tem água lá, no caso que a gente não achou, né? O planeta não é realmente daquele jeito, né? Não tem como saber, eu só deduzi. Então, é legal você chegar num planeta novo e explorar ele do zero. Então aí a gente começou a ver o planeta Icarus, o lançamento das sondas, né? As luas. E aí chegou no episódio 6, que eu não postei. Vocês viram que do episódio 5 foi direto pro 7. Só que a linha do tempo permanece. O episódio 5 realmente vai para o episódio 7, não é? Eu não esqueci de postar o 6, não é um erro. É porque tem coisas acontecendo ao mesmo tempo. E aí, com isso, a gente pôde ver como seria uma viagem para outra estrela. Como seria de verdade? Você precisaria de uma nave gigante, muitíssimo combustível, várias naves. Teria que gerenciar comida, oxigênio. Então eu tento mostrar essas coisas. A gente pôde ver defeitos que acontecem, coisas que não dão certo. A gente pôde ver isso tudo na primeira temporada. E não só pra ver, né? Na minha opinião, o mais importante é pegar o cenário depois e fazer você mesmo. E também, assim, eu usei vários addons que estão no hangar. E fora do hangar também, né? Em alguns outros sites. A gente pôde ver astronautas interagindo com cargas. A gente pôde ver a Shukra Base. Pra mim, um dos melhores addons que tem no hangar, né? Aquela base flutuante. Você pode colocar ela em qualquer planeta ou lua gasoso. E ela fica lá flutuando e tem como pousar nela. É bem bacana de ver. E então, assim, eu tentei não mudar também os nomes dos addons em respeito aos autores. Então a gente pôde ver a Shukra Base, a Longshot, né, a própria Longshot, a nave, a principal nave que a gente usa na nossa viagem, né, que foi feita pelo Rispa, que inclusive assiste a gente. Ele é ótimo. Agradeci muito ele por ter feito a nave. E aí, interessante também que com o tempo eu ia precisar de coisas que não tem no hangar para você baixar. Naves, asteroides, coisa do tipo, né? Então eu mesmo comecei a fazer. A gente vai poder ver muitas coisas que o próprio Orbiter X vai lançar ou no hangar ou junto com o cenário aqui.
Então o cenário é o seguinte, que eu remexi nele todo, é muito importante que ele tem que funcionar para você. Só que lembrando que, por exemplo, alguns cenários, eles vêm lotado de addons. E alguns addons eu não posso botar junto aqui com o kit, porque o autor não permite eu repassar. Você tem que baixar direto do autor e instalar o cenário do Orbiter X em cima. Por exemplo, o CGO e o MMU. Eu não posso repassar isso. É, quem leu os docs, né, do autor, lá fala que você tem que baixar no site dele e se algum addon usar, né? E por exemplo, os nossos aqui, né, quase todos têm astronautas, né? Então você tem que baixar alguns addons antes de baixar o nosso cenário. E falando nos cenários, a gente tem. Eu remexi nos cenários, aí ficou o seguinte: você vai abrir aqui o launchpad do Orbiter e aí vai cair nisso. Vai entrar nessa pasta aqui. Lembrando que quem tem a versão de 2018 para trás, tem uma pasta que está obsoleta: Sistema Alpha Centauri. Aí a gente não vai usar mais não. É, tem gente que clicava nos cenários e o cenário não entrava, né? Muitos addons. Então eu organizei melhor a versão 2019, ou melhor, a versão 6, né? Em diante. Então baixa essa versão 6, ou maior, né? Futuramente. Aí vai ter essa pasta aqui, né? Você entra no Orbiter X, na pasta do Orbiter X, depois Sistema Alpha Centauri, aqui. E aí vai ter tudo para você. Vocês vão achar aqui, né? Time Orbiter X. Com o tempo vai aparecer mais pastas, né? Com os episódios saindo. Aí vai ter essa pasta aqui. Clica na pasta que você quer ou no cenário, né? Acho que o mais usado, eu acredito que vai ser esse aqui, Free Fly. Por exemplo, a gente aperta nele e vai cair nisso aqui, ó. Ok? A gente entrou no Free Fly. Esse cenário serve para ser fácil. É o sistema e um Delta Glider. Só. Então esse cenário aqui é certeza que ele não vai dar bug. E aí você pode explorar. E os cenários completos, né? Todos, estão igual os episódios. Então, por exemplo, tem. É o que está marcado por números no time Orbiter X. Aí você tem 01, 02, 03, se você quiser fazer igual nos episódios vistos, na nossa série. Só que esse aqui é um cenário livre. Se você souber usar o cenário editor, você pode fazer do jeito que você quiser. Por exemplo, o cenário começa em próxima B. Eu posso mexer aqui no cenário editor e botar a nave. Vamos ver aqui alguma coisa. Vamos colocar o próximo planeta que vai aparecer na segunda temporada. Esse. Eu ainda não vou falar o nome do planeta. Mas é uma coisa desse tipo que faz ser legal, né, explorar esse sistema. É uma coisa que você nem imagina, você não sabe o que tem lá. Então quem quiser visitar Alpha Centauri vai ficar mais fácil dessa vez. É só entrar nos cenários igual eu expliquei e mexer aí. E na dúvida entra nesse cenário Free Fly que você vai conseguir. Você vai entrar um Delta Glider e você vai conseguir. Então lembra aí de, se você quiser fazer igual nos vídeos, né, da nossa série, você tem que ter alguns addons antes. O MMU, a nave do RISPA, né, a Long Shot, os tanques de combustível, FSS. Então, isso não é muito para iniciantes, não. Sem falar que você tem que saber viajar, pô, de planeta para planeta. É bom, assim, você dominar como viajar, né, no sistema solar ainda, antes de se aventurar por aqui. Ainda faltam alguns planetas pra gente ver. É, até 2020 vai ter pelo menos uma segunda temporada. Não sei se vai ter episódio suficiente para fazer uma terceira. Então quem quiser fazer igual nos vídeos, os cenários vão estar disponibilizados aqui. Dessa vez está bem melhor, tá bem mais fácil. Desde que você tenha os addons de pré-requisito, né? Bom, então agora em 2019 ou até 2020, esses episódios secretos vão começar a sair, né? Os episódios que estão faltando. E aí a gente vai saber o que que acontece. E aí a gente vai poder ver mais naves, mais planetas, mais situações reais que uma nave espacial pode enfrentar. E aí você tem que decidir o que que você vai fazer. Sempre você vai encarar algum aperto, né?
E você vai ter que sair de determinada situação, né? Tá bom, o vídeo vai ficar por aqui então. Valeu por assistirem. Aqui é Fidelis desligando.